Hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, que eu tô fazendo fogo aqui na churrasqueira. Eu vou mostrar para vocês que não precisa aqui o cinzeiro aqui, ó, para alimentar o fogo com oxigênio, tá bom? Eu vou mostrar aqui para vocês, ó, tô fazendo fogo já aqui, ó. Não saiu uma fumacinha, pessoal. Ó. Tudo. Ó, meu ajudante na frente aí, pessoal. Só se divertindo aí. Então, aí não volta uma fumacinha, ó, sem o cinzeiro. Aí depois que o fogo já tiver com brasido bem legal, eu vou mostrar para vocês como que não precisa, para vocês verem que funciona bem, entendeu? Daí quando você for fazer a limpeza, você vai limpar aqui por cima mesmo. Daí quando precisar fazer a limpeza, você vai limpar aqui por cima mesmo, ó. Que é bem fácil, né? Você junta aqui, tira a cinza e joga fora. Não precisa da gaveta aqui, ó. Tá bom? Porque aquela gaveta sempre tá apodrecendo, você tem que estar fazendo manutenção nela, entendeu? E sem ela, você elimina essa manutenção aí já da sua churrasqueira, tá bom? Então aqui na sequência, a hora que já tiver um brasido bom, eu vou mostrar pra vocês como que fica aqui o brasido aqui sem a entrada de ar, tá bom? Aí, galera, ó, fogo já tá aceso, ó, o brasido não para de queimar aqui, ó. Improvisei aqui uma grelha, pessoal, porque ainda tá provisório aqui, ó. Não foi comprado ainda as barrinhas de inox que vai aqui, né, para regular a altura. E a grelha também não foi comprada ainda, mas já estamos na providência aí, porque isso não pode faltar, né, pessoal? Isso aqui não pode faltar. Aí, ó. Entendeu, pessoal? Não precisa de entrada de ar ou cinzeiro, tá bom? Aí, ó. Problema nenhum na queima do carvão aí, ó. Filé. Mesmo sem a entrada de oxigênio aqui na frente, ó, o fogo tá legal, ó, queimando bonito, ó. Então não precisa dessa entrada de ar auxiliar, ó, entendeu? Tá puxando bem a fumaça, ó, não saiu uma fumacinha, tá vendo? Show de bola. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Grande abraço. Se inscreva no canal, pessoal. Deixa seu like para você não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, beleza? Valeu!